Olá pessoal, tudo bem? Vamos dar início a mais uma curiosidade da química. Vamos falar hoje sobre alquimia, a química moderna. Beleza? Vamos nessa? Pessoal, durante muito tempo, o ser humano procurou entender qual era a composição da matéria. Os primeiros a pensarem nesse assunto foram os chamados os filósofos da natureza. Baseando-se em observações, eles tentavam descobrir a lei que regia os fenômenos naturais, como por exemplo, Anaximenes, Heráclito e Aristóteles. Foram alguns dos filósofos que buscaram explicações para os diversos fenômenos observados na natureza. Tales de Mileto, em 620, foi o primeiro filósofo a tentar desvendar a constituição da matéria, considerando a água como origem de todos os materiais. Segundo o princípio de Tales, tudo era originado da água e retornava à água quando era decomposto. Outros filósofos da natureza também tentaram desvendar o mistério da formação da matéria. Anaximenes, em 528, acreditava que o ar era responsável pela formação da matéria básica. Já Heráclito, em 535, ao observar os constantes transformações da natureza, sugeriu que o fogo era responsável pela formação da matéria. Por sua vez, Aristóteles, em 384, acreditava na existência dos quatro elementos básicos para a formação da matéria: terra, água e fogo. A união desses quatro elementos em proporções diferentes eram responsáveis pela formação de qualquer coisa. Em meados de 300 a.C., Demócrito e Leucipo de Mileto sustentaram a hipótese de que a matéria era constituída de átomos, ou seja, partículas indivisíveis. Os atomistas defendiam que na natureza tudo ocorria devido à ação dessas partículas mínimas invisíveis. Após a teoria dos quatro elementos, surgiu uma forte corrente filosófica conhecida como a alquimia. Os alquimistas eram obcecados pela transformar metais comuns em ouro e proporcionar a vida eterna e a cura de todos os males. Os dois principais objetivos dos alquimistas eram o elixir da longa vida, que tornaria o homem imortal, olha só, imortal. A pedra filosofal, que seria capaz de transformar qualquer metal em ouro. Beleza? Muitos alquimistas procuravam intensificar a busca do elixir por meio de experiências de laboratórios que utilizavam os quatro elementos essenciais nos trabalhos dos alquímicos, né? Que é o fogo, a água, a terra e a água. Na observação da natureza e de seus componentes, os alquimistas desenvolveram conhecimentos muito importantes para a área de química, tais como, professor, receitas sobre obtenção da pólvora e de alguns ácidos, bases e sais. E, além disso, desenvolveram muitos utensílios de laboratório utilizados pelos cientistas no século XVI. E no século XVI, o químico chamado Robert Boyle, em seu livro Chemistry Sceptic, discordou da teoria dos quatro elementos, defendida por Aristóteles e aceita pelos alquimistas. Robert lançou alguns dos seus pontos que fundariam uma nova ciência, a química. Sua ideia principal era de que a substância poderia ser considerada um elemento, não ser que pudesse ser dividida em substâncias mais simples. Essa ideia pôs ao fim a teoria defendida por Aristóteles.
beleza? Muito obrigado e até a próxima.